E aí, pessoal, beleza? Aqui é o Felipe falando e sejam bem-vindos a mais um episódio de Bomberman Hero do Nintendo 64. Pois bem, no último episódio terminamos o planeta Amazônia, ou a estrela Amazônia, como preferirem. E agora chegamos ao planeta 5, Garaden, se puxar um sotaque mais japonês. Esse aqui é o planeta final, ele tem uma área só. São apenas salas de batalhas, onde você tem que seguir na ordem, até chegar no Bagular, onde a gente vai zerar o jogo. Não sei se faremos isso tudo nesse episódio, depende muito da minha sorte. Desejem-me sorte, deixe seu like, colabore aí com a nossa meta de 40 likes aí para ajudar os vídeos do canal a chegarem a mais pessoas, a vocês terem mais vídeos e mais conteúdos de qualidade. Bora lá! Vamos logo aí, menino nitroso. Cérebro de papel. Risadinha sem graça, hein? Ok, o senhor só fala isso. Tá bom então, vamos enfrentar de novo esse cidadão aqui, né? Vocês lembram dele? A diferença são essas. Essa morte é uma boa diferença. Dá uns choques na cabeça dele, pega umas cargas de bateria e vai. Já começamos bem. Mas a parada é a seguinte, né? Eu continuei, né? Desde o último vídeo, eu não resetei o jogo. E aí acontece isso, né, gente? E isso também, né? Por burrice, é claro, né? Mas com a água no chão dificulta mais, né? Porque agora vocês veem que, né, tem ainda essa. Ah, sempre se ligando aqui com ele, né? Morreu! Será que eu consegui? Aê, tá bom, tá valendo. Vamos continuar com 3 mesmo, né? Então tá bom. Chegamos aqui na Boss Room 2. Ih, agora você. Você não gosta de enfrentar não, hein? Você é desgracento. Você é pilantresco. Você é pilantre-home. Tome de novo. Claro, né? Claro. Tá tudo certinho. Você tinha que cagar no pau desse jeito, né? Ó, pegou, hein, que eu vi. Ó, isso não pega, agora. Toma. Errei. Ainda bem que lá em cima a mira do cara falha um pouco, ó. 7 mil. Passamos. Vamos seguindo do jeito que dá. Vamos ver, né? Agora
É esse maledeto. Esse cara aqui eu não gosto de enfrentar, não. Esse cara aqui é muito problema. Vamos ver se eu consigo. Ele dá uma disfarçada ali, ó. Que eu vi isso muito bem. Isso, cara. Vai acertando. Acertando. Vamos ver onde ele vai aparecer. Vai aparecer no mesmo lugar? Não, não vai, porque ele nunca aparece no mesmo lugar. Então. Olé! É, não pegou, mas não tem problema, né? Esse aqui deve ser um total menor, não é possível, porque ele enrola muito, gente. Aê, garoto. Ué, vamos ver, deve ser uns 6 mil, 5 mil, talvez. Ó, de novo no canto, cara. Aparece no meio, cara, pra me facilitar. Por obséquio. Aê, morreu. 6 mil. Mas como morreu também. Nossa, só passou muito perto. Vamos para a quarta fase de chefe agora. Vamos ver se vai dar certo. E logo você. Vamos ver se a gente consegue vencer Menino Nitros desgraçado. Dá 100. Sem energia. Ah, claro, né? Claro que acontece isso sempre. Sempre. Isso é pra esmagar bagos. Entendeu? Esmagar bagos. Tu põe o bago dentro de uma gaveta e fecha. Tá bom, né? Vamos de novo. Dessa vez com menos poder de bomba, pra variar, né? Não podia ser mais difícil, né? Eita, maldição! Vai, agora é só pegar essa outra praga aqui, ó. Toma! Toma, seu idiota! Feliz! Vamos ver se agora. Vamos ver. Provavelmente é 7500 ainda essa droga. Isto. Seis e 100. Vamos ver agora o total, né? Passamos. Ainda bem. É, minha gente. Tá complicado. Ok, vai dividir o poder comigo como, querido? Vai me dar a habilidade de soltar as paradinhas ali? Não entendi, não me lembro bem disso representar algum tipo de vantagem pra gente, mas tá bom, né? Talvez tenha dado uma vida. Então tá, vamos para a Boss Room 5. Agora você, seu Leomon maldito paraguaio desgraçado. Calma, cara!
Olha isso, que mentira, velho. Isso, isso. Não tem problema. Tomou uma merda de um dano ali. Porque é um imbecil, incompetente. Que mentira, de novo. Olha a mentira. Como é que eu vou desviar do bagulho que vai mais rápido que eu? Vai voltando, querido. Vai voltando. Acabar com essa merda logo. Ai, morre logo, praga. Isso. Pô, que inferno, cara. Eu disse que não ia ser fácil. Bora pra Boss Room 6. Agora é você, né? Ih, claro, né? Claro que já começou assim. É brincadeira! Vamos enfrentar essas duas demônias de volta aqui. E torcer ainda pra conseguir chegar. Oh, desgraça! Olha isso, cara. Eu vou morrer por causa. Não é nem delas, é por causa dos diabretes aqui, ó. Olha isso. Vai. Vamos ver se eu consigo, né? Porque olha, tá uma desgraça isso aqui. Olha, quase que eu faço. Meu, pode fazer merda, Bomberman. Bomba, não tá vendo a situação formada não, palhação? Olha isso. Aí como que você consegue enfrentar alguma coisa? Fala pra mim, como? Ó, uma já foi, falta a outra capetoide aqui, ó. Tó, morreu também. Graças a Deus. Já sei o nome perfeito pra esse vídeo, vai ser o Planeta Rage. Agora a gente vai para a última batalha contra o Bagular. Podiam restaurar minha energia de novo, né? Porque enfrentar esse camarada aqui com pouca bomba, pouca vida, pouca bruxa. E quem é que consegue dormir com tanto grito, com tanta bruxa, com tanto... Tá, vamos enfrentar esse idiota aqui. É bem cabreiro, ele fica teleportando toda hora. Fica jogando o golpe do Terry aqui no chão, ó. Se pegar já era, porque eu só tô com um ponto de vida. Quando ele começar a teleportar, não perca um tempo ficando jogando um monte de bomba nele, porque não dá. Olé. Tentar sempre sair dele aqui no máximo com 7 mil aqui de pontuação, senão nem adianta. Não tô muito certo de quanto que é a pontuação, mas eu sei que é uma pontuação bem grata, viu, gente? Para com isso, cara. Essa câmera girando também, olha. Eu vou falar pra vocês, também é uma bosta. Aqui, ó, pronto, 7.100 congela. O controle já não tá ajudando. Agora vem a parte mais sacaneosa, ele fica aí nessas TVs. E ele vai ficar tentando te enganar com a TV falsa. Essa parte é chata, hein? Essa parte é chata. Vai cair a parada e vão tentar jogar uns bagulho em você. Se você não tiver muita energia que nem eu, você vai se dar mal. Ó, tá vendo? Qual que é a parada? Aí você nunca acerta qual que é a maldita televisão, ó. Para de andar sozinho, controle do cacete. Toma, mais uma. Acho que aqui são umas 3 ou 4, não me recordo bem, não. Ó, não é aquele, talvez seja esse, ó. Pronto. Vamos ver. Não é de novo. Toma, juntou os 3, já manda. Calma. Não primos, cânico. Levou. Mais uma. Muito cuidado. Tô tomando cuidado aqui pra não tomar mais uma morte, porque, né? 3 mil. Certamente que eu não vou conseguir o total. Nenhum chefe até agora foi 3 mil.
Mas vamos ter que jogar de novo daí na fase, né? Eu vou continuar aqui, se eu conseguir derrotar ele, daí nós jogamos novamente aí na fase. Então tá, né? Aqui o esquema é o seguinte, morrer... Que deu, hein? É só no meu horário que acontece essa desgraça. Então tá, né? Vamos enfrentar aqui este cidadão maledeto, mezenga... Vai, querido, vem. Isso. Tome. Quer vir mais uma? Pronto, já estou entendendo como enfrentá-lo. Pronto, 800. Perfeito. Agora para pôr o estágio das TVzitas. TV é o seguinte, tá? Não dá pra perceber diferença entre elas. Então, o que que acontece? Procure sempre a que está meio que fugindo, porque essa vai ser a correta. As outras vão tentar te atacar de algum jeito ou de outro. Então, é só mirar na que está se esquivando. Opa, opa. Levou ele, sem eu saber quem é quem. Tá. Toma também. Tá bom. 5.400. Levou ele também. 560, excelente. Agora a terceira fase desse camarada. Vamos jogar aqui contra o tanque do inferno. Vou mirar primeiro no braço, que não é a garrinha, no outro, que é um laser desgraçado, e depois na garrinha. Então tá, né? Agora ele dá a carregada trovão ali e começa a aprontar das suas. Vai ter muita confusão. Vai, cara. Sempre mirando nos dois braços, hein? Eu dou privilégio aqui pra esse braço do laser, porque eu acho que é o mais embaçado de se enfrentar ali o golpe. O laser é muito preciso. Tome também, seu idiota. Agora eu tenho poder de fogo suficiente aqui pra destruir esse camarada, então... Tome! Tá quase indo pro saco. Eu acho que eu não consegui o total, mas tudo bem. Aê! Vamos ver. Por pouco! É, minha gente, esse foi difícil, hein? Foi difícil. Nada mal para um último chefe. Depois de 2 horas de gravação e o chão bugando que eu vi essa palhaçada aí. Ok. Tá certo, né? Nota máxima. Conseguimos. Então, agora a gente vê o encerramento do game, né? Pra você que acompanha essa série desde o começo, já sabe que não é o final. Nós vamos mostrar também os extras, né? Mas, pra quem não sabia, né? Curta aí o finalzinho. Pegamos tudo que tinha pra pegar no jogo até o momento. Por um minuto eu achei que ela fosse dar um beijo nele, mas tudo bem. Mas enfim. É um finalzinho meia boca, mas
Vale. Ó, por favor, né? Até a princesa Peach dá um beijo no Mario. Olha o outro com inveja aí, ó. Então tá, minha gente, sobre os extras, eu não sei se vão rolar em um vídeo só ou mais, possivelmente serão mais, afinal de contas não é pouca coisa, mas de qualquer forma eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo, gostado dessa série também. Foi uma série que deu bastante trabalho, incluir esses Perfect Scores nos vídeos é uma tarefa onerosa, mas como é um jogo que eu tenho muito apreço por ele, eu quis fazer isso, entendeu? Ninguém me obrigou a fazer, não, eu fiz porque eu quis. E o mínimo aí que eu peço pra galera é poder contar com o like aí de vocês, né? Esses likes sempre ajudam aí no canal. E bora curtir os créditos. Fiquem na paz, aqui é o Felipe e continuem lembrando o game. Ah, eis que surge o planeta secreto.